Entidades dedicadas à prática do esporte a motor protocolaram petição junto ao Ministério Público Estadual de São Paulo, onde questionam formalmente o projeto de lei que trata do processo de privatização do complexo de Interlagos, onde funcionam o Autódromo José Carlos Passe e o Kartódromo Ayrton Senna. A ação, liderada pela Federação de Automobilismo de São Paulo, é respaldada pela Confederação Brasileira de Automobilismo, pela Confederação Brasileira de Motociclismo e pela Federação Paulista de Motociclismo. De acordo com Sérgio Berti, coordenador do Movimento Interlagos Hoje, o ponto principal do documento é que o projeto de lei não protege o complexo de Interlagos, não dá garantias que preservem a prática do esporte a motor no circuito paulistano e, tampouco, o uso de sua área de lazer e esporte pela população. Obrigado. Hoje começamos uma nova etapa em defesa do nosso esporte a motor em Interlagos. Estamos protocolando aqui junto ao Ministério Público uma petição de defesa do esporte a motor. Essa petição está sendo feita pela FASP, Federação de Automobilismo de São Paulo, com o apoio e respaldo da CBA, Confederação Brasileira de Automobilismo, da Confederação Brasileira de Motociclismo, da Federação Paulista de Motociclismo. Ou seja, entendemos que estamos abrangendo a todo o usuário do autódromo, defendendo não só o esporte ao motor, mas também a sua história, tudo aquilo que é respaldo do povo e do cidadão paulistano. Hoje nós protocolamos uma petição perante o Ministério Público do Estado de São Paulo contra o projeto de lei 01-00705 de 2017, que busca privatizar o complexo de Interlagos, que hoje inclui o Autódromo José Carlos Passe e o Kartódromo Ayrton Senna. O motivo da petição é que o projeto apresenta uma série de problemas de natureza formal e material, e quando nós dizemos formal, ele apresenta problemas no processo legislativo submetido a votação que aconteceu em novembro perante a Câmara Municipal. O problema no processo legislativo é que não obedeceu o regimento interno da Câmara, porque não foi submetido à Comissão de Constituição e Justiça antes da votação e também não apresentou estudo prévio nem um plano de intervenção urbana. Já os problemas de natureza material, ou seja, quanto ao seu conteúdo, ele, uma vez aprovado, não garante nenhuma garantia à preservação do interesse público. Se aprovado, o projeto de lei põe em risco a prática do esporte a motor em São Paulo, no estado de São Paulo, se não no Brasil inteiro, pois, uma vez que ele prevê em seu conteúdo a desafetação do bem público, isto é, prevê que não terá mais destinação específica ao interesse público, o particular poderá fazer o que quiser com o bem, a sua arbitrariedade.